Tem uma velha fazendo sopa em uma daquelas bocas de fumo em Eagleton. Dá uma olhada. Garoto fracote chorando em cima de algum escritório perto da construção em Almuda.
Doutor, vamos! Tchau, sua véia peidorreira! Vai pro inferno! Meus pais, eles fugiram dos nazistas? Acha que eu tenho medo de você? O que vai fazer? Mandar seu cãozinho de merda morder minha bunda? Que diabos está acontecendo aqui? Oh, mano, isso é caô. Aquela comuna vagabunda ali tá me enchendo o saco desde que eu nasci. Aí, ela tá berrando porque tá querendo o meu armamento, mano. Acho que não devo me envolver aqui. Ela tem comida, sacou? Coloca essa bruxa pra dormir e eu divido com você a comida dela. O quê? Ele está cheio de mentiras? Sou velha e indefesa. Atira nele! Explode aquela porcaria de boné pra ele parecer menos estúpido! Aí, mete bala na cara dessa puta e eu divido com você a comida dela. Senhora, precisa se acalmar. Fala comigo. O que realmente está acontecendo aqui? O que é isso? Por que dar atenção para ele? Ele acha que você mata a velha indefesa? Não vou matar ninguém. Não enquanto não precisar. Ele é fraco. Só tem merda na cabeça. Mas tem muitas armas guardadas. Atira nele e dividimos os espólios de guerra. A epidemia já não trouxe mortes suficientes para a cidade? Por que não trabalham juntos para os dois sobreviverem? Como posso confiar nele? Faz ele entender. Aí abaixo minha arma para conversar. Chega, chega. É hora de vocês dois darem trégua. E quanto aos zumbis? Eles comeram meu marido Bogdan. Preciso das armas para proteger a mim e a minha comida. Ah, é? Bom, eu tô faminto, cara. Ela tá escondendo todo aquele grude e eu tô sem nada. Minhas armas, isso é tudo que eu tenho. Parem vocês dois. Se eu for buscar comida e armas, vocês prometem agir como vizinhos de verdade. Não sei o que vai dar, mas posso tentar. Por mais zoado que essa merda seja, dá pra fazer, mano. Ótimo. Volto o mais rápido que puder. Tentem não se matar enquanto eu tô fora. Ah!
armas ou vou ter que enxotar ele de vez. Me dá armas ou vou ter que enxotar ele de vez. Me dá armas ou vou ter que enxotar ele de vez. Me dá armas ou vou ter que enxotar ele de vez. Me dá armas ou vou ter que enxotar ele de vez. Temos companhia. Isso aí.
Mano, é bom me arrumar comida. Mano, é bom me arrumar comida. Thank you.
bom me arrumar comida. Temos companhia. Não! Ah, vamos, vamos, Nick. Corre, corre! Foi perto demais.
Ai, meu Deus! Ei, encontrei umas armas para vocês. Assim está bom. Ótimo! Agora posso me proteger enquanto tomo minha sopa de tomate. Ainda tá com fome? Encontrei comida. É isso aí, mano. Eu já tava delirando, achando que meu braço era feito de cheeseburger. Aê! Sei que é difícil, mas tenta ter paciência com a sua vizinha. É assim que a gente sobrevive a isso, cara. Tá. Desde que ela não deixe a poca nas alturas, eu atiro nos zumbis em vez dela. Momentos de desespero fazem aparecer o lado ruim da gente. Mas isso não é desculpa, sabe? Sinto falta do meu Bogdan. Talvez eu leve sopra por calça larga depois e tente não matá-lo.
Deixa ele! Ah!
É isso. O que é isso? Nick? Docinho! Ah, meu Deus, você tá vivo! Encontrou os Ombrex? Vou ficar bem, não se preocupa. Graças a Deus. Precisamos de ajuda. Deixe ela na mão. Ela precisa de mim. Deixe o pessoal na mão. Eu desertei. Você sabe o que fazem com traidores? Não, cara. O quê? Ai, cara! Cala a boca. É um velho amigo meu. Passamos por um monte de orfanatos juntos. Que estranho. Vocês têm até tatuagens parecidas. É. Não sei o que é. Temos elas desde sempre. Precisa de cuidados. Deve precisar de umas peças. Vou começar a dar uma olhada. Onde a gente vai arrumar combustível? Bem, na verdade... Tem uma pista? Talvez. Conheci um cara. Ele tá procurando pela Annie. Disse que me dá combustível se eu levar ela. Como não gostar disso? Todo mundo sai ganhando. Além do mais, aquela asinha merece. É, mas... Olha, eles têm esconderijos na cidade toda. Ouvi dizer que tem um grande em Sunset Hills. Procura esse grafite. Vai saber que é a área deles. É o sinal que eles usam para indicar que é uma zona segura. Procura. É assim que vai encontrá-la. Eu não tava afim de ferrar com ela. Sei que ela é linda e tudo mais. Mas acho que conseguir sobreviver é melhor do que levá-la pra cama. Vou encontrar. O jantar está pronto. Deve resolver.
querido. Mas a gente não tem escolha. Encontre ela. Tem uma bomba prestes a explodir. Precisa se apressar. Claro, por que não? Não dá para melhorar além disso. Isso parece bom. Ei, tem um cara lá na mansão. Você consegue, cara? Diz que é um encontro. Faz ela pensar que você não é um cuzão. Sabia se ia conseguir. Ei, ei, ei. Por que tá se torturando desse jeito? Sou um inútil. Só queria fazer alguma coisa boa pra variar, mas não pude. E agora tá todo mundo morto. Esses zumbis são durões. Sei que você fez o melhor pra ajudar. Viu? Sou inútil. Na minha cabeça, eu tinha a força. Mas é a vida real. Eu não consigo fazer merda nenhuma. Olha, dá pra derrotar esses zumbis. Dá pra fugir deles, até matar eles. Como? São zumbis! Caramba, amigo! Se você se acalmar por um instante, eu posso te mostrar uns golpes pra matar zumbis. Dá pra derrotar esses zumbis. Que seja! Vamos ver se consegue matar algum sem uma arma, se sabe tanta coisa. Dá pra derrotar esses zumbis. Que seja. Vamos ver se consegue matar algum sem uma arma, se sabe tanta coisa.
Agora não. Depressa! Pronto. Viu? Como eu te disse. Qual é o seu nome? Sou o Nick. Isso foi incrível! Mas fora dos RPGs, não luto muito bem. Sou Kenny. Lutar de mãos vazias não é o único jeito. É muito melhor usar uma arma. Você pode até combinar algumas. Sério? Me mostra! Me mostra! Me mostra! Me mostra! Porcaria! Não! Só não quero morrer. Só isso.
queria que você tivesse vindo meia hora atrás. Essa pobre gente, eu devia... Mas não consegui. Aposto que você ia conseguir. Ei, não seja tão duro tudo mesmo. Só continue treinando o que te mostrei e vai ficar bem. É isso aí. Eu consigo. Vou conseguir. Que poder incrível! Eu, Kenny Demons, vou proteger os inocentes, massacrar os mortos-vivos, lutar contra a injustiça e nunca, nunca me render. Você como você. Obrigado pela ajuda. Vou salvar um monte de gente. Eu, Kenny Demons, vou proteger os inocentes, massacrar os mortos-vivos, lutar contra a injustiça e nunca, nunca me render. Ah!
Epa! Isso sim é que exercício. Abaixem-se! Fora daqui! Não vamos fazer isso de novo. Yeah!
Não! Que me salva. Não, é legal. Problema no motor? Isso aí. Tô prometendo viajar com meu benzinho há anos. A gente tava a caminho quando... BUM! As ruas estão cheias desses malditos idiotas mortos. São piores que os ilegais. Bem, sou mecânico. Com certeza posso te ajudar. Não diga. Bom, só preciso de um tanque de propano e outro de acetileno e essa belezinha vai roncar como um leão. Essa combinação é meio perigosa, não acha? Ah, primeiro ele diz que quer ajudar, depois fica só criticando. Vamos lá, vai indo. Certo, legal. Boa, garoto. Mas não fica convencido. A gente ainda precisa de acetileno. Yeah.
querido. A gente ainda precisa de acetileno. Agora não. Deus. Certo, aqui está. Mas se você misturar isso, não vai sobrar nada para contar a história. Você nasceu fora do país, é? Nunca vi um show de caminhões? Misturando esses dois fluidos aqui, minha belezinha vai correr. Quer dizer, chega! Vai por mim. São substâncias inflamáveis demais para misturar em um motor de combustão interna. Cala a boca, garoto. Eu tenho mais experiência nisso do que a ajuda do governo que você recebe. Nossa, tá bom, legal. Só tô tentando ajudar, cara. Espero que sim, porque minha belezinha precisa de molho. Então vai indo buscar gasolina. Acho que vou me arrepender, mas tá aqui a sua gasolina. Uhul! Agora vamos correr por aí, minha querida! É isso aí! Toma tudo! Tem alguma coisa aqui? Thank you.
Deus, espero que seja. Isso aí. Escuta, tô procurando uma garota chamada Anne. Ela tá por aí? Como conhece a Anne? Posso te deixar entrar se me fizer uns favores? Que tipo de favor? Olha, na pressa, a gente teve que abandonar nossas outras áreas seguras. Deixei pra trás umas coisas importantes. Meu kit de tatuagem está na escola e minha aliança de casamento. Deixei naquela casa semi-construída. A gente estava sendo perseguido. Tá numa caixa. Tá legal. Vou pegar suas coisas. Mas depois você me deixa ver ela. É, esse é o trato. O kit de tatuagem na escola e a caixa com a aliança na casa. Procura o grafite. Tá bom, moça. Temos um trato. Thank you.
Epa! Merda, cacete! Yeah.
ninguém. Velhos amigos. Ótimo. Vamos fazer eles correrem. Saindo! Essa cidade tá ferrada.
Bandido! Ah, eu peguei pra ele! Legal! Essa vai ser mais quente do que a fita caseira da Lena Polichev. Ei, cara, você tá bem? Você é um homem de negócios, não é? Quer entrar nessa? Vamos fazer um filme e ganhar milhões. Filme, é? Que tipo de filme? Vamos, não seja tão tímido. Olha todos esses homens andando por aí, tá vendo? Mesmo mortos, tem alguns gostosos. Eu só preciso de uns homens bons, tá me entendendo? O negócio é o talento. E reconheço o talento quando vejo. Homens bons? Quer dizer pra um... Ele entendeu. Loiros, ruivos, asiáticos, latinos. Desde que sejam mortos e gostosos. Quanto mais selvagem, melhor. Vai pegar eles, garoto. Tempo é dinheiro, certo?
Sai, desgraçado! Encontrei os dois. Aqui está. Agora me deixa ver a Anne. Uau, você conseguiu. Empurra tudo por aqui para eu conferir. Ah,
cara. Meu marido me deu isso. Ele tá morto agora. E meu kit? Você é legal. Pronto, me dá um instante pra destrancar a porta. Ela tá em algum lugar na torre de comunicação. Vai dar uma olhada. O que quer que seja, ainda está vivo. Ei, me tira daqui. Tudo na hora certa. Você é amigo ou inimigo? Ei, espera. Conheço esse cara. Oi, Annie. O que está fazendo aqui? Tava pensando se, talvez, podia vir comigo para Ingleton. Tem uma coisa que eu quero que você veja. Entendi. Veio me entregar pro cara que tá me procurando. Ele não vai ter chance. Sabe, aqui, a gente extermina ratos. Espera. Ele é legal. É. Juro, não sei o que tava pensando. Como podemos confiar nesse idiota? Encontramos um avião velho. Precisa de uns reparos e combustível. Red, pode ser nossa chance. Pera. Me dá uma chance pra provar. Nick, este é o Red. Ele lidera a resistência pra... Sou um realista, Nick. Falando nisso... Ajudem-me a encontrar o que preciso. Talvez possamos trabalhar juntos pra dar o fora. Conheço quem tem combustível. Agora escuta, Nick. O governo tá matando os sobreviventes que encontra, não tá salvando eles. Se você puder fazer umas coisas pra gente, sabe? Queimar equipamentos, dar curto em uns rádios, mexer em câmeras. Se fizer, trato feito. Acha mesmo que iriam tão longe? É hora de você ser realista, Nick. Tá certo, eu topo. Além disso, não tem escolha.